Hoje estou aqui no meu canal, na minha casa, para mostrar um vídeo mostrando os meus animais. Essa ideia veio do Sr. Paulo. Paulo é um amigo meu que simplesmente é feio. É feio. Ele fez um vídeo sobre mostrar os seus animais e hoje tive uma ideia igual e ele meio que desafiou-me a fazer esse vídeo. Ou é que desafiou? Não sei, mas vou mostrar. Bem, primeiro animal, eu vou ter de virar a câmera, que ele está aqui. Espera aí. Diz olá, gatinha. Vês, Paulo? Ela é mais bonita que tu. Oh. Vê? Vê isso, Paulo. Está fofura. Vê? Fofura. Está. Estou aqui. O segundo anel. Para nada. Bem, vou sair de casa. Não vou sair bem. Que lindo. O segundo anel é o Bidu. O cão mais bonito do mundo. Pronto, já acabou. A princesa está ali. Deixa-me mostrar os outros animais. Ali está uma presa. É o Django. Ele está-se a coçar. Não, está-se a lembrar. Não, está-se a lavar. Diz olá, Django. Maldito. Onde é que está o cachalote? Onde é que será que ele está? Bem, não encontro o cachalote, pessoal. Mas, bem. Olha a gatinha. Ela chama-se Princesa. A cara dela. Bem, como o cachalote não está, eu vou continuar o vídeo a jogar. Bem, não sei como é que eu vou gravar, mas tudo bem. Bem, vou mostrar o resto da minha casa. Primeiro vou acender a luz. Não melhorou nada. A minha televisão. Para o Paulo ver. Toda grande. O meu computador. Não é bem meu, mas eu tenho um que é mesmo meu. Vou mostrar. O meu sofá, isso tudo, os meus fones gamer, a minha PS4, a minha mochila. Vou mostrar o resto. Aqui, minha outra televisão no quarto do meu irmão, computador partido, e esse é o meu computador. E eu no espelho. Vou mostrar o quarto da minha mãe e do meu pai. Não tem nada, não estou usando nada. Tudo solitário. O meu quarto. Vou acender as luzes. Ali onde eu dormo, ali onde o meu irmão dorme. Aqui o guarda-fato enorme dele. As gainas. Fotografias. Ou antes era dos torres. Ali sou eu. Estou aqui. O meu pijama da gato e o outro pijama é da tropa. Vou mostrar a casa bem. Primeiro, máquina de secar, lavar. A máquina de louça e a máquina de lavar. Os sapatos. Aqui a banheira. Que se está sem coisa. E tu. Eu sou o Paulo. Aquele é o presente. Aquele pássaro dali que estão a ver
Foi o que eu ofereci à minha mãe. E o que eu gosto mais? O meu computador e o meu milheiro que não está aqui. Mas não fala. Minha antiga carteira. Nice. Onde é que eu posso encontrar mais pistas? O meu freezer, caixa de comida de gatos. Aqui a minha coisa de vidro que eu não sei o nome. E as pratinhas do meu irmão Tony, que é o forcado. Finalmente lembrando. Um quadro sem sentido nenhum. Um quadro com muito sentido da minha fotografia. Um quadro com o Tony. Um quadro com o Roberto, em bebê. Um quadro comigo em bebê. Se mais lindo que o pau. Um quadro com o Tony em criança e com o quadro de Tony em bebê. Aqui o frigorífico. As coisas. E as flores. Aqui um coice que deve estar muito olhar. Não, não está. E a última coisa, o meu globo, que eu acho que já viram. O armário. Os meus cafés, onde é que estão? Estão aqui. E o meu outro relógio. Tem 2. O meu aquecedor, a minha louça que eu não vou lavar, que eu não lavo isso. E não encher. Eu acho que é só esse vídeo. Só mesmo a mostrar a minha casa e tudo mais. E esse vídeo só foi mesmo de experimento para dizer ao Paulo que é deficiente. Bem, espero que tenham gostado desse vídeo e já fui!